A paz do Senhor a todos. Nós queremos em primeiro lugar pedir às crianças de 0 a 5 anos, de 6 a 11 anos, para estar embarcando na Topique, que estarão indo ao culto na Vila Conceição. As crianças de 6 a 11 anos, por favor, a Topique está aqui na frente da igreja. É bom que os pais dêem uma olhadinha, alguém já está aqui do lado da Topique? Então está certo. De 0 a 5 anos nós temos culto aqui na sala para as crianças, viu? As pessoas responsáveis já estão aqui? Então venham para frente as crianças de 0 a 5 anos, para irem ao culto de vocês, das crianças. Os pais, por favor, que puderem, até trazer crianças aqui na frente, pode trazer, que daqui elas já estarão indo com as professoras para o culto que vai haver aqui numa sala específica para as crianças de 0 a 5 anos. Estenda sua mão direita aqui para frente para as crianças, por favor. Senhor, em nome de Jesus, aqui estão as professoras, as ensinadoras da tua palavra, que estarão cultuando, Senhor, aqui numa sala à parte para as crianças de 0 a 5 anos, onde estarão aprendendo a tua palavra na linguagem própria que elas entendem. Abençoa as professoras, que elas possam também receber as tuas bênçãos através desse momento, que para elas, muitas das vezes é sacrifício sair da igreja e ir para uma sala, mas estão fazendo aquilo que a tua palavra nos manda fazer. Ensina a criança no caminho que deve andar. Em nome de Jesus, estão despedidos. Pode encaminhar as crianças até lá. Abra sua Bíblia, por favor, em São Marcos, capítulo 16. São Marcos, capítulo de número 16. Mais uma vez, obreiros, eu estou vendo ali o pastor Max. Venha para cá, pastor Max, assim você dá lugar para mais alguém aí. Você está de gravatinha, de terno, a gente te conhece. Homem de Deus, bem recomendado pela igreja. Assim você já deu lugar para outra pessoa aí, viu? Se tiver mais algum evangelista, pastor, presbítero integrado de Camboriú, que estejam devidamente trajados para estarem no púlpito, por favor, subam para dar lugar a outras pessoas aí. São Marcos, capítulo de número 16, a seguir. Ainda ouço o folhear de algumas Bíblias. Só quem achou, diga amém. E passando o sábado, Maria Madalena, Salomé e Maria, mãe de Tiago, compraram aromas para irem ungí-lo. E no primeiro dia da semana foram ao sepulcro de manhã cedo, ao nascer do sol. E diziam umas às outras: quem nos revolverá a pedra da porta do sepulcro? E olhando, viram que já a pedra estava revolvida, e era ela muito grande. E entrando no sepulcro, viram um jovem assentado à direita, vestido de uma roupa comprida e branca, e ficaram espantadas. Porém, ele disse-lhes: não vos assusteis. Buscais a Jesus, o Nazareno, que foi crucificado. Já ressuscitou, não está aqui. Eis aqui o lugar onde puseram. Mas ide, dizei aos seus discípulos e a Pedro, que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis, como ele vos disse. E saindo elas, apressadamente, fugiram do sepulcro porque estavam possuídas
de temor e assombro, e nada diziam a ninguém, porque temiam. Verso 9. E Jesus, tendo ressuscitado na manhã do primeiro dia da semana, apareceu primeiramente a Maria Madalena, a qual tinha expulsado 7 demônios. E partindo ela, anunciou àqueles que tinha estado com ele, os quais estavam tristes e chorando. E ouvindo eles que Jesus vivia, que tinha sido visto por ela, não o creram. E depois manifestou-se em outra forma a 2 deles que iam a caminho para o campo. E indo esses, anunciaram-no aos outros, mas nem ainda estes creram. Finalmente, apareceu aos 11, estando eles assentados juntamente, e lançou-lhes em rosto a sua incredulidade e dureza de coração, por não haverem crido nos que tinham visto ressuscitado. E disse-lhes: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem: e em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Ora, o Senhor, depois de lhe ter falado, foi recebido no céu, assentou-se à direita de Deus. E eles, tendo partido, pregaram por todas as partes, cooperando com eles o Senhor, e confirmando a palavra com os sinais que se seguiram. Amém. Jesus morreu. Nós estamos aqui comemorando seu sangue, a sua carne que foi ferida na cruz do Calvário, seu sangue que foi derramado na cruz do Calvário, mas não podemos esquecer que nós não estamos cultuando a um Jesus morto. É um Jesus vivo. Só quem serve esse Jesus vivo é que dá glória a Deus, aleluia. É isso mesmo, ele está vivo, ele não está mais pregado numa cruz. Ao terceiro dia ele ressuscitou. Quem vai na Terra Santa, quando chega no túmulo de Jesus, tem uma placa dizendo: ele não está aqui, porque já ressuscitou. É por isso que o teu milagre está aqui nessa noite, e você vai levar consigo a tua bênção em nome de Jesus. Crê somente, tome posse da tua bênção neste culto de Santa Ceia, onde nós alegremente, porque Santa Ceia, irmãos, é um culto de alegria, de festa, não é um culto de tristeza, de cabisbaixo, depressivos, não, é de pessoas alegres, que são membros do corpo de Cristo, que vão tomar a Santa Ceia do Senhor. Muitos não têm o privilégio que você tem, ou está tendo nessa noite. Por isso te alegre e diga ao teu irmão: que bom que nós vamos participar da Santa Ceia. Eu vou fazer o seguinte: nós vamos fazer uma oração agora. E depois desta oração, eu vou dar oportunidade da parte de Deus para você dar abraço em 3 pessoas. Em 3 pessoas. Quem sabe você vai encontrar um irmão que durante esse tempo você ficou triste e não olhou mais para ele. Ele senta na direita, você senta lá na esquerda. Pastor, é por causa da Santa Ceia? Não, é porque Jesus está voltando, meu irmão. Santa Ceia tem todo mês, Jesus volta a qualquer momento. Então a gente aproveita essa oportunidade para dizer: se você não está bem com o teu irmão aqui, não tem lugar para você no céu também. Porque ele é você, você tem que treinar aqui para viver sempre com ele lá, para a eternidade com Jesus no céu. É por isso que nós vamos orar agora. Você tem 3 pessoas para abraçar. Aí, para não ter constrangimento, você vai direto na pessoa que você sentir, abraça, né? Quem sabe tem uma pessoa que está feridinha de coração, já chega e diz: seu irmão, quero tirar um negócio que está aqui dentro de mim, quero aproveitar e te dar esse abraço e dizer que te amo em Cristo Jesus. Amém? Mãos dadas. Coloque a Bíblia no banco. Fazer essa oração de mãos dadas. Já começa assim. A igreja lotada, coisa linda, né? Dá para fazer um barulhão gostoso, irmão.
Se nós somos pentecostais, não dá, não tem porquê a gente ficar tão caladinhos. Dá para fazer um barulhão de oração aqui, é a coisa mais linda do mundo agora. Faz assim, ó. Diga assim para o irmão que você pegou na mão: eu oro por ti, tu ora por mim. Tu ora por mim, eu oro por ti. Isso, aí faz um barulhão bonito. Vamos lá então? Vamos orando um pelo outro agora. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, estamos na tua presença, meu Deus, depois dessa leitura magnífica, poderosa da tua palavra, que as mulheres chegaram no teu sepulcro, estava vazio, porque ali não te pertence, Senhor. Tu só entrou ali, ficou no terceiro dia, ressuscitou, desapareceu dali, está à direita de Deus Pai, intercedendo por mim, pelo meu irmão, por cada um de nós neste momento. E sabemos que Jesus está aqui dentro desse templo também. Por isso, esse culto de Santa Ceia, comemorando a tua morte, ó Senhor, o teu sangue derramado, a tua carne ferida na cruz do Calvário, nós estamos aqui, sim, Senhor, conduídos com o que aconteceu, mas alegres também, porque se não fora a morte de Jesus Cristo na cruz do Calvário, onde estaria eu nesta hora? Onde estaríamos? Jesus morreu por mim, Jesus morreu pelos meus irmãos, pelos meus pecados, pelas minhas dores, pelas minhas fraquezas, pelas minhas enfermidades. Jesus está à direita de Deus Pai, intercedendo 24 horas por mim. Por isso te louvamos, por isso nos alegramos, por isso estamos orando um pelo outro agora, te agradecendo por esta rica e bondosa, magnífica oportunidade de poder estarmos na tua santa casa, magnificando, glorificando e exaltando o teu santo nome, porque tu vives e reina para todos sempre. Amém, amém, amém. Você tem três irmãos para abraçar. Pode caminhar. Pode sair do teu banco e diga: é três. Abracei só um, é três. Abraça três irmãos. Diga a ele: eu te amo em Cristo Jesus. Se tiver alguma coisa, já joga por terra também. Em nome de Jesus. Esse caminhar aí, esse barulho aí, hein? Olha quanta gente se abraçando aí, se cumprimentando. Aleluia. É culto de festa. Já vamos cantar o hino de número 22, Maestro Elias, Banda Arautos de Sião. Aleluia, culto de alegria, irmãos. Aleluia. Maestro Elias, por favor, hino de número 22. Não sei se vão colocar, Luiz, no data show o hino também. Bom, né? Aqui no telão você pode ler também, na harpa. Você canta o hino número 22. Depois é esse aqui. Aleluia. Saúde a todos, irmãos, na paz do Senhor Jesus. Graças a Deus. Número 22, como foi dito. Graças a Deus. Aleluia. Receber
te receber, pois unidos ao teu corpo, nós queremos viver. Vem, concede a tua igreja o perdão do teu que, Senhor, como o pão do céu descende, vamos a te receber, pois unidos ao teu corpo, nós queremos se viver. Ó Senhor, por teu Espírito, em nós vem já residir, pra teu corpo e teu sangue, nós podermos discernir. Vamos quando o céu descende, vamos a te receber, pois unidos ao teu corpo, nós queremos se viver. Aleluia, glória a Jesus. Como o pão do céu descende, vamos a te receber, pois unidos ao teu corpo, nós queremos se viver. Na sequência de número 301, aleluia, glória a Jesus. Aleluia, aleluia. Glória a Jesus. Cristo já nos preparou. Aleluia. Cristo já nos preparou o manjar que nos comprou. E agora nos convida a cear. Com celeste almaná, que de graça Deus te dá, vem faminto tua alma saciar. Vem cear, o mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu te pode saciar. Quando o pão te implicou, água em vinho transformou, vem faminto a Jesus vem cear. Eis discípulos a voltar, sem os peixes apanhar, mas Jesus os manda outra vez partir. Ao tornar a praia então, vem no fogo peixe e pão, e Jesus que os convida a vir. Vem cear, o mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu te pode saciar. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou. Vem faminto a Jesus, vem cear. Quem sedento se achar, vem a Cristo sem tardar. Pois o vinho sem mistura ele dá. E também da vida o pão, que nos traz consolação, esse tudo preparado já está. Vem cear, o mestre chama, vem cear.
hoje tudo pode estar, Senhor. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou. Vem famindo a Jesus vencer. Breve Cristo vai descer e a cruz vai receber seu lugar ao lado do Senhor Jesus. Quem a fome suportou e a sede já passou, lá no céu irá cear em santa luz. Vem cear, o Mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tudo pode saciar. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou. Vem faminto a Jesus vencer. Aleluia, aleluia. Transformou, vem faminto a Jesus vencer. Amém, Jesus. Glória a Deus. A paz do Senhor para todos os irmãos. Nós queremos convidá-los a abrir sua Bíblia mais uma vez nesta noite, pois de uma palavra maravilhosa que o pastor Reuel já tem lido, nós queremos desta feita ler juntamente com a igreja, com os irmãos, o Salmo de número 16, cuja epígrafe diz assim: a confiança e felicidade do crente e a certeza da vida eterna. É um Salmo de Davi. Glória a Jesus. Está maravilhoso, a igreja está repleta. E mais importante, eu quero dizer para os irmãos que o Senhor, através do seu Espírito, está aqui também nessa noite. Glória a Deus. Quantos estão sentindo a presença dele aqui? Oh, glória! Isso é muito maravilhoso. Irmãos, já encontraram? Vamos ler então. Diz aqui: guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma disse ao Senhor: tu és o meu Senhor, não tenho outro bem além de ti. Digo aos santos que estão na terra e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicaram ou multiplicarão aqueles que fazem oferenda a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei o seu nome nos meus lábios. O Senhor é a minha porção, ou melhor, o Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou, e até meu coração me ensina de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto, está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida, a tua presença, a abundância de alegrias, a tua mão direita, a delícias perpetuamente. Glória a Jesus. Esse é o Deus que nós servimos, meus irmãos. Ele tem prazer nas nossas vidas.
e Ele está conosco aqui essa noite. Aleluia. Pastor Joel, quem vai fazer esta oração? Vamos, podemos orar? Glória a Jesus. Nós vamos orar mais uma vez neste momento. Entregando nas mãos do Senhor as nossas necessidades. Glória a Deus. Eu sei que tem pessoas aqui que têm, apesar de estar aqui alegre na casa do Senhor essa noite, mas tem a sua necessidade. Né? Quem não tem necessidade? Então coloque na presença do Excelentíssimo essa noite e Ele vai solucionar todos os nossos problemas. Senhor Deus, Eterno Pai, mais uma vez estamos, Senhor, diante da Tua presença em oração. Temos lido a Tua palavra, Senhor, este salmo maravilhoso que o Teu servo Davi tem escrito. Que nos conforta e nos consola, Senhor. Glória a Jesus, aqui está o Teu povo, Senhor. Quase todos de mãos levantadas para diante do trono da Tua graça. Deus, onde Tu habitas, Senhor. Agora queiras estender, Pai, as Tuas mãos para tocar as nossas mãos nesta noite, Senhor. E sermos abençoados. A solução dos nossos problemas, Senhor, nós colocamos diante da Tua majestade. Neste momento, para que o Senhor entre com providência, Senhor, em nossas vidas, na vida de cada um dos Teus filhos essa noite. E queiras, Papai, abençoar na continuação esse culto de Santa Ceia, onde vamos celebrar a Ti essa noite. Vamos agradecer a Ti essa noite, porque Tu quiseste, Senhor, entregar a Tua vida por meus e por nossos pecados. Sim, Pai, nós comemoramos a Tua morte e a Tua ressurreição nesta noite. Dá-nos a Tua bênção, dá-nos a Tua graça, enche-nos do Teu poder e do Teu Espírito. Nós Te rogamos e louvamos, agradecidos, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Muito obrigado, pastor. Aleluia. Podeis vos assentar, meus queridos. Eu quero já convidar o grupo Herdeiros do Reino para se colocar aí mesmo, onde vocês estão. Cantarem aí mesmo. Aí mesmo. E tem uma pessoa aqui curiosa, irmão Salvador Bernardino. Esse gaúcho, irmãos, que liga todos os dias para o programa Voz Missionária. E todos nós do rádio tínhamos o sonho de conhecer. Quem é o Salvador Bernardino? Conhece todo mundo do rádio, conhece a igreja de Camboriú inteira. Ele ouve os cultos, ouve as programações Voz Missionária e outros programas da madrugada, até com Manuel da Guia. É claro que quem teria que apresentar era o pastor Cizino. Mas tem uma pessoa aqui muito curiosa. Posso apresentar? Irmão Salvador Bernardino, Wesley quer ver o senhor e outros aqui do rádio. Pastor Silas, pastor Lauro, o Alexandre já está ali, já te deu um abraço hoje. Coloque-se em pé o senhor e a sua esposa, irmão Salvador. Olha ali, irmãos. Pensa num gaúcho, irmãos. Feliz, alegre. Por mais que ele tenha uma deficiência visual, mas pensa num homem feliz. Contente. É exemplo para todos nós. Quem pode dar um glória a Deus pela vida? Esses gaúchos, querido. Aí. Tem mais alguém com vocês? Então já manda ficar a turma, a equipe que está com o pastor, com o irmão Salvador, sua esposa. Olha aí os gaúchos aí. Vieram de Caxias, né? Caxias do Sul. Depois vocês vão cantar, o pastor Cizinho. Quem são os cantores? Levante as mãos. É vocês dois? Então depois vocês vão cantar, tá bom? Eu só apresentei agora por causa de curiosidade mesmo, que tem muita gente que queria conhecer o irmão Salvador e a esposa, então tá bom. Deus abençoe. Depois o pastor Silas vai estar fazendo as apresentações de outros irmãos que estão nos visitando. Pode sentar, irmão Salvador. Deus abençoe. Herdeiros do Reino. Glória a Deus. O grupo Herdeiros do Reino sauda a amada igreja com a doce e gloriosa paz do Senhor. E deseja uma boa Santa Ceia a todos, em nome do Senhor Jesus.
passo pelo local e eu me limpo no sangue de Jesus. Entro no santuário, como os pães, e acende-se uma luz. Entro no santíssimo e vejo o Cordeiro assentado como Deus. E o meu caminho é de sacerdote a rei. Passo pelo holocausto e eu me limpo no sangue de Jesus. Entro no santuário como os pães e acende-se uma luz. Entro no santíssimo e vejo o Cordeiro assentado como Deus. E o meu caminho é de sacerdote a rei. Cura e perdão já recebi, pois o véu se rasgou. Yeah.
Aleluia! Glorifique ao Senhor, meu irmão. Você está cheio do poder de Deus, extravase mesmo. Vamos ouvir os nossos adolescentes. Onde estão os adolescentes? Isso, tia Adri, vamos cantar. Os adolescentes podem vir aqui na frente. Vocês estão bem lá atrás, vem aqui na frente. Na sequência, queremos ouvir também o Grupo Aliança. Onde estão? Estão ali? Grupo Aliança, se preparem também para louvar nessa noite. A mocidade, onde está a nossa mocidade? Mocidade que vai cantar, onde estão? Na galeria? Tá bom. Vão se preparando aí que já já vocês vão louvar também. Graças a Deus. Adolescentes estão chegando. Quem é o solista? Devemos orar por esse grupo, irmãos. Pelos líderes, irmã Adriane, doutor Antônio, presbítero da igreja, que estão aí lutando, né? Investindo nesses adolescentes. E são bênçãos do Senhor. Estão firmes na oração, consagração, louvando a Deus. Graças a Deus. Aleluia. O grupo Vida e Louvor cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Amém. Encheu seu coração, ele nem hesitou. Quando a
Será que nós já paramos para observar bem a história? Ele veio ao mundo como um homem normal. Poderia ter usado tronos, coroas maravilhosas, lindos mantos. Mas ele escolheu ser carnal que nem nós. E morrer numa cruz em nome de nós. Por amor a cada um de nós. Ele pagou todos os nossos pecados quando verteu o seu sangue naquele madeiro. E o que nós temos feito por ele? Será que realmente temos sido verdadeiros cristãos? Será que temos pago o preço de cruz por amor à vida do próximo? Ou será que estamos só olhando e falando da boca para fora? Oh, Espírito Santo, aleluia! Cumprimento toda a igreja com a paz do Senhor. Deus seja louvado por esse culto em memória do sacrifício do Cordeiro na cruz. Deus seja louvado. Vamos na sequência ouvir Grupo Aliança, Grupo da Família, Grupo Aliança aqui na frente, grupo de casais, já pode se posicionar aqui na frente para louvar ao nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Daqui a pouquinho a palavra e nós vamos à mesa participar com alegria. Glória a Deus. Na sequência, a dupla do Rio Grande do Sul, de Caxias do Sul, que estão acompanhando o irmão Salvador, já pode subir aqui, entregar o playback ali na técnica, para em seguida já adorar ao nome do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. O líder do departamento já pode cumprimentar a igreja. Glória a Deus, queremos saudar a igreja com a paz do Senhor, amém? Vamos louvar a Deus nessa noite, sangue precioso é o título do hino que nós vamos louvar a Deus. Lá na cruz.
ti. Minha vida estava em densa escuridão, mas o sangue de Jesus me deu perdão. Adore a Jesus pelo sangue derramado na cruz do Calvário. Aleluia, pense no sangue que foi derramado. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é da igreja pelo sangue de Jesus. A vitória é da igreja pelo sangue de Jesus. Repita, repita, irmãos. A vitória é da igreja. A vitória é da igreja. A vitória é da igreja. Aleluia. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Acordes do reino. Adore a Jesus. Não fique em silêncio. Esse culto é em memória de Jesus. Abra tua boca. Adore ao Senhor. Vai te preparando para o momento da palavra, para o momento da mesa. Aleluia. Glória a Deus. Desejamos saudar os irmãos com a paz do Senhor. Amém, irmãos? Para nós é um privilégio estarmos aqui pela primeira vez para juntos cultuarmos o nome santo de Jesus. Amém? Queremos desde já agradecer o pastor Cesino por essa oportunidade, os irmãos, por nos ter acolhido tão bem. Amém? Também cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém? É motivo de grande alegria estar aqui pela primeira vez. Nós somos os Acordes do Reino de Caxias do Sul. Trouxemos um grande abraço do povo gaúcho para vocês, irmãos. Amém? Deus soberano é o nome do título. Amém? Esse hino está no nosso CD, querido. Aleluias. Oh, Jeová. Irmão, se não foi pedir demais, se vocês colocam de pé um pouquinho, por gentileza. Aleluia. É o momento de nós falarmos com o nosso Deus nesta noite. Coloca a mão sobre o seu coração. Aleluias. Oh, Jeová, querido, Ele está aqui. Deus,
Eu sei que tu criaste o céu e o mar, todo o universo e o que nele há, foram feitos por ti. A tua vitória está nas tuas mãos essa noite. Deus, todas as estrelas, o sol e o luar, são tantas, eu não consigo contar. Maravilhas de tuas mãos. Deus, eu sei que não sou digno de ti, pois tua grandeza é imensa para mim. Não sei o que te oferecer. Ele está aqui nesta noite, aleluias. Deus, porém aqui está meu coração, com ele também minha adoração, reconhecendo o teu grande poder. Olha só que coisa linda agora. Deus, eu sei que pelos vales e montanhas tua voz ecoa nas minhas entranhas, fazendo vibrar meu interior. Olha só. Deus, minha alma agradece tua existência, pois meu viver é uma consequência do sopro da tua voz, do teu amor. Aleluia, irmão, toda a honra e toda a glória seja dada ao Senhor Jesus. Nós estávamos vindo de Caxias do Sul para Camboriú e estávamos vendo as belezas que o Senhor faz, as montanhas, os mares que os irmãos têm aqui. Coisa linda, coisa de Deus. É somente Deus o soberano capaz de fazer isso. Aleluia, glorifico o nome santo do Senhor. Deus, eu sei que tu criaste o céu e o mar, todo o universo e o que nele há, foram feitos por ti. Deus, todas as estrelas, o sol e o luar, são tantas, eu não consigo contar, maravilhas de tuas mãos. Você falar com Deus esta noite. Deus, eu sei que não sou digno de ti, pois tua grandeza é imensa para mim. Não sei o que te oferecer. Deus, porém aqui está meu coração, com ele também minha adoração. Eu vejo o Espírito Santo passeando no meio da igreja. O teu grande oh, Jesus poder. Querido, aleluia. Entrega o teu coração a ele. Deus, eu sei que pelos vales e montanhas tua voz ecoa nas minhas entranhas, fazendo vibrar meu interior. Deus, minha alma agradece tua existência, pois meu viver é uma consequência do sopro da tua voz, do teu amor. Deus, minha alma agradece tua existência, pois meu viver é uma consequência da tua voz, do teu amor. Da tua voz, do teu amor. Glória, aleluia. Paz do Senhor, meus irmãos. Paz do Senhor, meus irmãos. Tome assento, por favor. Queremos apresentar aqueles que nos dão alegria da sua presença e cooperação na noite deste dia. Estavam aí cantando Acordes do Reino, os irmãos que vieram
de Caxias do Sul. Deus seja louvado na vida dos irmãos. Queremos apresentar de mudança para Camboriú, da Igreja de Evangélica Assembleia de Deus da cidade de Salete, Santa Catarina, a Voinha. Onde é que está a Voinha aí? Fica de pé. A missionária lá dos hospitais de Rio do Campo. Os irmãos vão ficar com saudade lá, né? Mas ela não pode mais ficar sozinha. Então a irmã Cátia e a irmã Eliel agora vão cuidar dela, né? Ela cuidou deles quando era pequena, agora nós temos uma missionária no nosso meio aqui, com grandes testemunhos para a glória do nome do Senhor. Os irmãos querem receber a voinha que chama-se Maria Demétrio, dizendo amém nesta noite. Seja bem-vindo nesta casa, e sempre há um trabalho para nós fazermos neste lugar. Nós também temos outra carta de transferência, a Assembleia de Deus de Erechim, Santa Catarina. José Antônio Nascimento e família estão se mudando para Camboriú. Onde estão José Antônio do Nascimento e família? Servo de Deus, lá está. Fica de pé a família, por favor. Está só? Família não veio. Os irmãos querem receber o irmão José Antônio do Nascimento em comunhão com esta casa, dizendo amém. Deus te abençoe, servo de Deus. Na semana, quem é recebido deve procurar o pastor Marcondes para as documentações. Mudança interna. Nós temos uma mudança interna da congregação do Monte Alegre para a igreja sede. Douglas Sutil da Silva e família. Onde está o irmão Douglas e família? Irmão Douglas e família. Onde está o servo de Deus? Na galeria? Lá atrás. Chega mais na frente, irmão Douglas. Mara, dá para dar uma tomada lá nos fundos lá, Mara? Aí nós podemos daqui dar uma olhadinha no irmão Douglas e Sutil da Silva e família, que vem ali da congregação do Monte Alegre para a nossa igreja sede, né? Vamos lá, Mara, dá um jeitinho aí. É, aí está, servo de Deus. Os irmãos querem recebê-lo, amém, nessa noite, dizendo amém? Amém? Deus te abençoe, irmão Douglas e família. Seja bem-vindo à casa de Deus aqui na igreja sede. Também mudança interna da congregação do Cedro, Ana Lécia Amorim dos Santos. Onde está a irmã Ana, que vem do Cedro para a igreja sede? Deus te abençoe, irmã Ana. A irmã Ana também está sendo recebida. Fica em pé, querida, fica em pé. Ela está mudando para cá. Os irmãos querem recebê-lo dizendo amém? Seja bem-vinda em nome de Jesus. Nós apresentamos no domingo, e ela não estava, a irmã Priscila Siqueira. Priscila, fica de pé. É conhecida, filha da irmã Conceição. E ela vem com a carta do pastor Niltinho de Blumenau para cá. E ela vai congregar conosco a partir dessa data. Os irmãos querem recebê-la dizendo amém. Isso, irmã Priscila, seja bem-vinda nesse lugar. Depois, seria bom conversar com o pastor Cezino, né? Já conversou conosco, depois o senhor vai, né? Tá certo, então. Deus abençoe, irmã Priscila, irmã Conceição, seu esposo. Outra mudança interna da congregação do Jardim Matinai. Sidney Firmino e Marisete Firmino. Onde estão os servos de Deus? Aí está. Vocês vêm do Matinai para a sede, é isto? Então os irmãos querem recebê-los dizendo amém, levantando sua mão. Isso, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Hoje é dia de mudança, né? Hoje é dia de mudança, é muito bom. Nesse púlpito, acho que todos são da casa. Já foi apresentado. Pastor Max, fica de pé, servo de Deus. Fica de pé, já foi apresentado no outro culto, mas seja bem-vindo, Deus te abençoe. Sinta-se bem em nosso meio. É um casal de Porto Alegre, onde está? Aqui na primeira fila. Aqui está, fica de pé, por favor. Da cidade de Porto Alegre, Deus abençoe, muito obrigado. Vocês dois são de onde? Navegantes? Fique de pé, por favor, fique de pé para ser recebido. Amém, Deus abençoe, muito obrigado. Temos mais obreiros aqui em cima? Pastor? Carlos Alberto, evangelista, pastor? Pastor Carlos Alberto, Deus abençoe, da cidade de Tuporanga. Maria Onofre de Itajaí. Onde está Maria Onofre de Itajaí? Maria Onofre, aí está, serva de Deus. Deus te abençoe. Muito obrigado por estar conosco. Alguém apontou mais uma vez para cá? Estamos todos aqui. Todos aqui são da casa. Nessas duas alas da direita, alguém fugiu ao nosso controle. Você nos visita e coopera conosco. Dê um sinalzinho com sua mão assim. Você visita a igreja essa noite, você coopera de outra igreja. Dê um sinalzinho. Isso, ali tem um senhor. Esposa, Deus abençoe. Nas duas alas da esquerda, temos mais alguém? Lá temos mais uma mão levantada, fique de pé, isso. Deus te abençoe. Tem mais alguém? Na galeria, temos mais alguém? Não temos mais ninguém? Vamos ganhar tempo, meus irmãos. Ficamos de pé, vamos dar o bem-vindo.
ficamos de pé. Depois você não sente, porque nós vamos passar ao nosso pastor presidente nessa noite. Levanta sua mão direita comigo, bem alto, bem forte, e diga: sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Cumprimente o irmão que está do teu lado e diga: que bom estar você aqui do meu lado essa noite para adorarmos o nome do Senhor. Vamos passar ao nosso pastor presidente, pastor Cezino Bernardino. Maravilha. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Podeis tomar assento. Nós vamos agora levantar a oferta do culto. Eu gostaria para isso, os jovens, né? Os jovens estão prontos? Já cantaram ou não? É eles que vão cantar agora. Os irmãos que trouxeram suas cartas, depois procure na secretaria ou com alguém aqui que vai ficar aqui no púlpito para entregar a carta de vocês. Aquelas que precisam ficar aqui, que vieram de mudança, então não vão levar de volta. Vai ficar com o pastor Marcondes. Está presente, pastor Marcondes? Assim foi representar noutra cidade aí, governador Celso Ramos. É por isso que eles não estão presentes no culto. Enquanto a nossa juventude canta, louvando o nome do Senhor, os nossos coletores façam o favor de fazer trabalho de arrecadação. E cada irmão que trouxe a sua oferta, para depositar na salva, deposite. Os irmãos trouxeram seus dízimos, sabe que é na secretaria. E os irmãos trouxeram sua oferta missionária, também é na secretaria, para os seus nomes ficarem registrados lá, e a sua oferta também. Tá bom? Meus irmãos, surgiu aqui uma emergência. E enquanto os irmãos estão ali se alinhando para cantar, eu tenho pedido de um obreiro, de um auxiliar do trabalho, que vai fazer uma operação no seu olho esquerdo, é isso? Onde é que está, irmão Pedro? Pedro Zeredo, onde é que está ele? Onde é que está? Qual é o olho, meu filho? Direito ou esquerdo? Não importa qual seja. É um dos olhos que precisa ser operado. E você sabe, né? Quando a gente precisa passar por cirurgias, a gente recorre à igreja para ajudar. Porque ele vive aqui na obra, vive do altar. E o que ele ganha também não é tanto que dá de fazer uma operação com tanto custo. Mas a igreja sempre tem o seu coração aberto para auxiliar, para ajudar. Ontem se despediu de mim, lá da minha esposa, o nosso irmão que foi levar a menina para São Paulo, como é? O irmão Valdir. Com aquela criança, aquela mocinha, fazer a operação da medula para ver se câncer seja destruído. E vai ficar uns 3-4 meses fora de nós. Deixa o trabalho, deixa a sua casa e lá se vai. Tivemos que auxiliá-lo. E eu perdoei, pastores, eu perdoei ele, porque era para despedi-lo, porque vai ficar 4 meses fora do serviço, então não vai receber nada. Agora, qual é o coração de um patrão, de um pastor, dizendo assim: não vai, você não vai ganhar nada? Com a menina se submeter a uma operação de câncer. Não pode prestar serviço, vou cortar o salário dele, não posso cortar. Eu combinei com a nossa diretoria para deixá-lo como ele está, então vai ter o seu saldo todo fim do mês, tem o seu direito, continua, até que ele volte. Aprovado, irmãos? Que bom! Que bom! A igreja
é o corpo de Cristo. E o corpo de Cristo é amor. Ele entregou a sua vida por nós. Vamos fazer com o irmão Pedrinho também uma oferta mais substanciosa, né? Vamos abrir a carteira, já abri a meia, já dei. Acho que já botei dentro do envelope, mas para lá. Já não valeu. Porque agora é uma emergência, vou melhorar a nossa oferta. Vou ter uma oferta boa, oferta mais gorda, oferta mais substanciosa. É o irmão Pedrinho, é o homem que ora por todos nós. Entendeu? Ele bota o joelho em terra, não sei quantas horas fica ali intercedendo por cada um, pelo menos nós pastores não somos esquecidos. O seu também não é esquecido, não. Ele ora por cada um de nós, citando o nome. Então, nós não vamos pagar isso, não. Mas nós vamos ajudá-lo, tá bom? Os irmãos tiram do seu bolso uma nota melhor. Se pegou dois para botar na salva, bota isso de volta lá no seu bolso. Bota uma que tem uma garopa ou que tem uma onça, entendeu? Aquela notinha é melhor, tá bom? Eu não sei se eu tenho isso tanto, mas de qualquer maneira eu vou te ajudar, tá? Porque tu merece tudo de melhor. Vamos cantar, aliás, a nossa juventude vai cantar e nós vamos fazer o trabalho de arrecadação, entregando nossa oferta para ajudar o irmão Pedrinho, tá bom? Vamos cantar. O grupo Ebenezer saúda a amada igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Graças a Deus. Aleluia. Bem mais que as forças, poder e reis, que a natureza e tudo que se fez, bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és o início, o meio e fim. Maravilhas que o mundo conhecer, e as riquezas que vamos desfazer, e incomparável és pra mim. Por amor, sua vida entregou. Poder e rei, que a natureza e tudo que se fez, bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és o início, o meio e fim. Bem mais que os mares,
Aleluia! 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 Oh, glória! Aleluia! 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 Irmãos, hoje é um culto de Santa Ceia. Deve ser o culto mais festivo nosso, mais alegre. É o culto de Santa Ceia. Nós viemos à casa do Senhor para participar da Santa Ceia, dizendo: eu estou em comunhão com Jesus, eu estou em comunhão com Deus, eu fui perdoado, eu fui lavado no sangue do Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, eu fui incluído. Por isso nós estamos aqui, até que Ele volte. A Bíblia diz: até que Ele volte, faça isso em memória dEle. Aleluia. Eu espero que cada irmão aqui essa noite, que veio para participar do culto, esteja não sendo maltratado agora pela sua consciência, não seja judiado agora. Santa Ceia, vou tomar ceia, mas eu não estou bem. Não comece a se lembrar de coisas. Às vezes, puxa, eu não me acertei com meu irmão, eu não pedi perdão para ele, eu não pedi desculpa das minhas ofensas que eu fiz para com ele. Me ajoelhei e já pedi perdão para Jesus. Eu sei que Ele me perdoa. Mas o meu irmão, eu ofendi ele com palavras, com ação, com atos, xingação. Mas eu não me acertei com ele antes de vir para o culto de Santa Ceia. Aí você vai em São Mateus, no capítulo de número 26, versículo 17, ao versículo 30, ali tem uma recomendação a respeito da Santa Ceia. Mas se você não se conformar com São Mateus, você vai em Marcos, no capítulo 14, do versículo 12 a 26, ali tem outra recomendação. Mas se você quer mais uma confirmação, você vai em São João, em São Lucas, capítulo 22, do versículo 7 ao versículo 23. Ali tem outra afirmação a respeito do que você vai fazer agora. Mas se você ainda não ficar contente, você vai em São João, no capítulo de número 13, versículo 18 ao versículo 30, que ali, irmãos, o texto de São João é que mexe mais forte com nós. São Mateus diz assim: esse é o meu sangue, esse é o meu corpo. São Lucas, quase a mesma coisa. São Marcos, quase a mesma coisa. Mas quando chega em São João, ali é uma leitura mais dramática, mais triste. Trabalha mais na nossa consciência, fala mais conosco. Porque ali foi uma conversa que Jesus diz assim: algum de vocês, dos meus amigos, hein, vão me trair, vão me machucar. Aí São João, o apóstolo, coloca a sua cabeça no ombro de Jesus e diz assim: Jesus, será que sou eu, Jesus? O apóstolo São Pedro assim para o João diz assim: quem é? Será quem é esse camarada? Hein? Que vai trair o mestre? Quem? E aí a informação um para o outro, vocês podem ler o que está escrito nos evangelhos. A informação, cada um ficou temeroso. Meu Deus, isso pode estar acontecendo no nosso meio? Não é possível um de nós trair o mestre? Mas eu vou me informar dele, vou perguntar. Aí chegou o Judas mais afoito, o mais poderoso, o mais importante. Entendeu? Aquele que Jesus tinha mais confiança, que colocou na mão dele a responsabilidade de guardar o dinheiro. Né?
ele possivelmente não era tão pobre, não. Ele era um cara meio de vida, sábio, intelectual, inteligente, porque quem cuida de tesouraria tem que saber o que está fazendo. Tem que somar, tem que dividir, tem que multiplicar, tem que saber como fazer as coisas, anotar tudo, guardar. Porque dinheiro se trabalha com segurança. E aí lá em São João, Jesus declarou: um de vocês. E Jesus começou a falar e disse, declarado para ele: ó, um de vocês, hein? Aí o Judas chegou para ele: mas conta quem é, quem é? Aí Jesus disse assim: é tu mesmo. Porque é para ti que eu vou dar um bocado molhado. Você é o mais digno aqui dentro. Você é o mais santo aqui dentro. Você é o mais importante aqui dentro. Então, toma, pegou o pão, molhou e colocou na boca de Judas. És tu a pessoa. E diz que Judas tomou. Judas recebeu aquilo como honra. O mestre, fazendo isso comigo, eu sou o melhor de todos. Mas diz que depois que ele tomou a ceia, seus irmãos foram ler, lá em São João, no capítulo de número 13, do versículo 18 a 30, diz que a hora que ele ingeriu o pão, o que é que aconteceu, irmão? Hein? Entrou Satanás nele. O diabo entrou nele. E ele saiu da reunião. Foi embora. E era noite. A Bíblia diz que era noite. Ele foi se reunir com outro grupo. Entendeu? Foi se reunir com outro grupo. E aquele grupo lhe recebeu com honras também. O que é que você veio fazer se você é lá deles? Não, eu vim aqui, é o seguinte: se vocês me deram dinheiro, eu vou entregar ele para vocês. Entregou Jesus para os sacerdotes por 20 moedas de prata. Entendeu? Entregou. Jesus foi traído por um dos seus amigos, um homem de confiança, um crente, que Jesus não encobriu nada para ele. Tudo que Jesus falava para Pedro, falava para Judas. Tudo que Jesus falava para São João, para o apóstolo João, falava para Judas. Falava para Mateus, falava para Judas. Não encobria nada. O poder que deu para Pedro, deu para Judas. Expulsa demônio, cura os enfermos, hein? Judas fazia parte dos 12, os primeiros, hein? Quando o Senhor falou comigo ali na casa pastoral, ali na casa pastoral, que hoje é o nosso ambulatório, entendeu? Às 2:10 da manhã, quando eu estava ajoelhado, falando com Jesus, faz 36 anos para 37 anos. Eu conversei com ele a respeito da obra que estamos realizando. Jesus disse: tu serás o instrumento que eu vou usar. Tu és o vaso, mas a obra é minha. Jesus falou comigo: a obra é minha, mas tu serás o instrumento que eu vou usar para avivar a missão nesse país. Nesse Brasil, as minhas igrejas estão adormecidas, mas eu vou te usar, mas a obra é minha, eu te uso. E o nome será Gideões, missionários da última hora. E eu comecei a pegar a informação: por que Gideões e não Gideão? Porque Gideão foi um homem, mas Gideões serão muitos. Por que missão? Gideões, missionários, é porque é uma obra específica de missão. Vai haver um avivamento missionário nesse país. Vocês vão sair para outras ações. Porque é uma obra missionária de levar a minha palavra, o evangelho. Eu disse: por que da última hora e não a primeira? A resposta é: porque a primeira hora foi de Judas. A primeira hora foi de Pedro. A primeira hora foi de João. A primeira hora foi de Marcos. Foi de Mateus. Foi de Lucas. Foi de Tiago. Foi de André. A primeira hora foi deles. A última hora é de vocês. Já estamos na última hora. A primeira hora foi deles.
A última hora é nossa. O valor que teve Pedro, João, Tiago, André, Bartolomeu, Mateus e também Judas é o valor que nós temos. Jesus confiou neles o princípio e Jesus confiou em nós o final, a finalização, a complementação da obra da evangelização. Aleluia. Por isso que nós estamos aqui reunidos essa noite, para comemorar o que Jesus fez por nós, custou um preço. Um traiu, que não seja eu ou você, um traidor do Mestre, que só faz bem, cura enfermo, dá saúde, escuta nossa oração, perdoa nosso pecado, batize com o Espírito Santo, dá as línguas estranhas, dá os dons espirituais, profetize em nome dele. Puxa! Será que nós vamos ter coragem de fazer o que Judas fez? Aí você vai lá e são lá na carta aos Gálatas, as obras da carne e os frutos do Espírito. Pregamos, lemos, examinamos, e às vezes o nosso amor está se tornando de ódio. Hein? O amor se transforma em ódio. Pregamos o povo do amor, praticamos o ódio. Hein? Não encaramos o irmão, como inimigo. Hein? Temos coragem de fazer isso. E viemos para Santa Ceia, tomar Santa Ceia. E viemos para o púlpito, assumimos o púlpito. Somos os melhores da terra. Segundo a Bíblia, nós somos os melhores. Porque nós somos a igreja. A igreja vai ser arrebatada. É nós que vamos ser arrebatados. Pergunta-se e se informa para cada um de vocês. Vocês estão esperando a volta de Jesus? Claro, você vai subir com ele. Vou. É você que vai subir. É nós que vamos subir. É nós que estamos na lista de ser arrebatado com Jesus, para viver com ele no céu. É, mas lá no céu vai ter um cantinho para estar isolado? Será que lá no céu vai ter um lugarzinho para não ver a cara do irmão? Hein? Para eu não me comunicar com ele, não posso ver a cara desse camarada. Eu, quando vejo a cara dele, eu me nojo dele. Ódio no coração. Raiz de amargura. É obra da carne, raiz de amargura. Hipocrisia. E vamos tomar o pão e o vinho. O Judas tomou, foi honrado, mas saiu de noite e nunca mais voltou para se reunir com os discípulos. A tristeza entrou no seu coração, o ódio prevaleceu. E diz comentadores que Judas até hoje está sendo caído no abismo, dizendo: traí sangue inocente. Oh, leia por favor, irmãos, evangelhos, confira esses textos aqui, para ver se como é que você está, como é que eu estou, como é que nós estamos. Ah, mas o irmão não tem muita comunicação com ele. Mas vem cá, você não está dormindo com uma mulher, você não é esposo de uma esposa, hein? E como é que dentro de casa você nem fala com ela? Como é que você trata mal ela? Como é que você está esperando que ela morra? Quando é que ela vai sumir da minha vida? A sua esposa? Seu próximo? Sua irmã? Ou a esposa diz: esse homem eu não aguento mais, não suporto mais ele, mas vem para a igreja junto, vamos tomar Santa Ceia nesse culto. Não tem coragem de dizer assim: olha, eu te ofendi, tu me perdoa, por favor, me perdoa, as minhas palavras, minha grosseria, nas minhas arrogâncias às vezes. E às vezes a gente ofende, mas a esposa não precisa pedir perdão para ela. A esposa é a esposa, é minha carne, é meu sangue,
Será que ela não tem sentimento? Será que seu esposo não tem sentimento? Não merece de você chegar, meu velho. Me perdoa porque eu te ofendi com palavra. Me desculpa. Pelo menos me desculpa. Mas vem para a igreja tomar Santa Ceia. Eu não briguei com esse, nem com aquele, nem com aquele outro. Mas dentro de casa. Hein? Como é que tu encara teu esposo? A tua esposa? Hein? Eu estou falando isso, irmão, porque eu sou pastor. Eu sou casado. Eu tenho esposa. A minha primeira esposa, vivemos também 50 e tantos anos. Eu tenho que viver bem com a minha esposa. E ela tem que viver bem comigo também. Eu estava em casa agora me arrumando para vir, fui lá. Ela estava arrumando o cabelo, penteando o cabelo, fui lá ajudá-la. Vem cá, depressa, moça, vamos chegar atrasado do culto. E ajudando a pentear o cabelo. Hein? Ela é meu corpo. Ela é meu sangue. A Bíblia diz que os dois se tornam um. Mas nós viemos para o culto de Santa Ceia. Nem se preocupamos das ofensas que fizemos às vezes um para o outro. Quando a comida atrasa um pouco, já fica ele xingando. É. E o irmão, e daí o irmão? E o dirigente de uma congregação? E um pastor que traz a carga nas costas, a responsabilidade que o apóstolo Pedro diz, como que tem responsabilidade, como que tem que dar conta de vocês perante Deus? Como é que você encara ele? Como é que você trata ele? Lá na sua congregação, lá no seu dirigente. Hein? Irmãos, num culto de Santa Ceia, nós temos que abrir o jogo. Nós temos que falar toda a verdade. Porque nós somos seres humanos. Nós erramos. Mas se erramos, temos que considerar que erramos. E temos que consertar o erro. Temos que pedir misericórdia. Não é que deixa as águas rolar, deixa tocar assim. Não é assim não, irmão. Sabe por que eu estou falando isso? Porque Jesus está a voltar a qualquer instante. E nós não queremos ser reprovados. Nós não queremos ficar aqui nesse mundo turbado. Nessa contenda miserável que o mundo vive. Nós somos a igreja. Nós somos os melhores. Nós somos os santos. É nós que vamos ser arrebatados. Como não viver em paz? Como não viver bem? Como não se perdoarem? Como não dar, estender a mão para dar paz do Senhor? Hein? Você sabe que tem marido que não tem a coragem de dar um beijo na face da sua esposa? E ela também não tem coragem de fazer isso? É assim, não te repugno. Não suporto o teu cheiro. Tem alguma coisa errada aqui hoje. Tem alguma coisa entre casais aqui que não está certa. Eu estava lendo essas palavras quando o irmão Saulo chegou lá em casa. Me interrompeu a leitura. Mas eu já tinha lido tudo. Eu já tinha examinado tudo. Entendeu? Para trazer para a igreja essa advertência que Jesus falou. Aleluia. Aleluia.
Aí depois nós vamos lá para o apóstolo São Paulo, que não andou com Jesus como Pedro, mas perseguiu a igreja, assistiu à morte de Estevão. Mas daqui a pouco teve um encontro com Jesus. E Jesus disse: vou te fazer um apóstolo. Tu vai ser um vaso escolhido meu. E aí os discípulos disseram: como? Esse homem é ruim. Esse homem maltrata os crentes. Mas Jesus disse: ei, Ananias, vai lá, que ele está jejuando e orando. E ele vai ver quanto vai padecer pelo meu nome. É? Agora ele escreve lá em 1 Coríntios a recomendação da Santa Ceia. Porque eu aprendi do Senhor o que também tenho vos ensinado. Que Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e disse: esse é o meu corpo, que é dado por vocês. Tomou o cálice, dizendo: esse cálice é o novo testamento no meu sangue. Vocês considerem. Mas mais adiante, a escrita de Paulo diz assim: examine-se o homem a si mesmo, coma desse pão e beba desse cálice. Não estou fazendo julgamento de nenhum de vocês. É a palavra de Deus no culto de Santa Ceia. Para nós ouvir só se empanturrar de pão e de vinho. E dizer: mais uma ceia eu tomei. Mas é a nossa vida, como é que está? A Bíblia diz assim: olha, para evitar que fiques doente, que fique tristes, não tenhas mais alegria, te conserta. Para evitar isso, porque ele diz assim: por causa disso, por causa desse negócio de nunca consertarem, há muitos fracos, doentes e muitos que morrem. Muitos que se apagam na igreja. Muitos se apagam. Não tem mais vida na igreja. Vive como crente, mas é um cadáver vivo. Hein? Não tem coragem de dar um glória. Não tem coragem de um aleluia. A língua estranha sumiu. Os dons espirituais eram para o passado, é para a igreja do primeiro século. Mas a Bíblia diz que não é só para aquele tempo lá. É para nós também, de Joel. É para nós. As crianças serão avivadas, os jovens profetizarão, os mancebos terão visões. Onde é que está isso, gente? Porque às vezes estão participando da Santa Ceia, que não estamos lavados, purificados, dignos. Por causa disso, há muito entre vós fracos, doentes, e muitos que se apagam, morrem. Que Deus abençoe, que essa palavra que seja, que eu estou me referindo aqui, está nos evangelhos e nas cartas do apóstolo São Paulo, que é para um culto como este, irmão. Não é para outro culto, é para nós aqui. É para nós aqui, em cima do púlpito. É para nós, obreiros, pastores, evangelistas, presbíteros. Onde é que estão os presbíteros? Os homens que Deus usa nas mãos para curar enfermos. Aleluia. Que Jesus abençoe nós essa noite. Irmãs, irmãos, são 9, já passou de 9:30, nós vamos participar. Eu quero, quantas irmãs? 15 irmãs, 15 irmãos. Pessoas consagradas para descer, não é qualquer pessoa que vai distribuir a Santa Ceia. São pastores, esposa de pastores, que vão vir aqui para distribuir a Santa Ceia. Se faltar essa, outra substitui, esposa de evangelista. Substitui aqui. Mas vem cá. Mas vamos fazer uma oração, vamos. Não precisa você deixar tomar. Não, pode levantar, pode levantar. Não precisa você deixar tomar Santa Ceia, não. Você toma Santa Ceia. Eu gostaria que a igreja aprovasse a colocação de volta para Santa Ceia o Marcos. Ô Marcos, eu disciplinei ele.
Mas o Marcos diz assim: pastor, e eu? Tu não vai botar mais na comunhão, pastor? O Marcos já não brigou mais com ninguém, Marcos? Hein? Não, pastor, já me consertei. Já me acertei, já passou meu tempo. Me coloca na comunhão. Os irmãos querem aceitar o Marcos na comunhão da igreja outra vez? Amém? Mas Marcos, seja fiel, seja firme em Jesus, porque cada um que faz mal disciplina-se, mas também se coloca de volta na comunhão. A igreja perdoa, a igreja recebe de volta. A igreja recebe o Marcos de volta? Amém? Deus te abençoe, Marcos. Aleluia. Aleluia. Escuta aqui, quando fala um profeta, o outro escuta o que o profeta está falando. Escute um pouquinho, irmãos. Os irmãos conhecem essa irmã? Hein? Essa irmã não conhece a situação da igreja. Essa irmã não é daqui, não participa aqui. Essa irmã é de Brusque e não participa da Assembleia de Deus. Não tem comunhão com os pastores lá. Infelizmente está profetizando. Se queremos receber, recebemos. Se não querer receber, não recebemos. Entendeu? Eu sou obrigado a falar isso, irmão, porque nós estamos engolindo muita coisa aqui. E pessoas que não fazem parte e querem botar os outros na rua. Aleluia. Eu quero neste momento, irmão, escute aqui, irmão, eu quero dar andamento no culto. Eu quero dar andamento no culto. Por favor, irmã, silencie agora um pouquinho. Aguarde, deixa eu dar andamento no culto. Eu quero saber qual irmão, eu quero saber qual irmão que se sente mal em situação espiritual, que se sente indigno de tomar santa ceia, que está de mal com o irmão.
que pode acertar nesse culto. Nós estamos vivos, nós estamos aqui, nós estamos juntos. Aí tem alguém que tem coragem, que sente-se acusado de alguma coisa e tem coragem de procurar o irmão ou a irmã e pedir perdão, desculpa, hein? Essa palavra vem dura para o casal, entendeu? Essa palavra vem dura para nós, irmãos. Somos membros da igreja. Nós somos crentes que vão participar da ceia. Isso aqui não é brincadeira, irmão. O que eu estou lendo, o que estou pregando, não é nada de brincadeira. Hein? Vamos olhar daqui, quer chamar sua esposa. Vem cá, esposa, vem cá. Hein? Aí, irmã Inácia. Irmã Inácia. Estamos de bem, minha esposa? Tudo bem? Tá bom. Tem ofendido algum irmão com palavras? Tem ofendido algum irmão com palavras? Tem ofendido algum pastor com palavras? Tem ofendido algum presbítero com palavras? Hein? Tem maltratado alguém ao ponto de chegar nesse culto você está enraivecido comigo porque eu tenho lhe ofendido com palavras? Você tem ofendido obreiros por aí? Hein? Com palavras? E neste momento você toma Santa Ceia e não se chegou para o irmão e disse: irmão, me desculpa, me perdoe, eu te ofendi com as minhas grosserias. Entendeu? E às vezes nós enfrentamos isso, pastores. Pastor Sila, pastor Nelson, pastor Reuelpa, pastor Lauro, nós enfrentamos isto. De ter que desentender com membros de igreja e suportar, como ontem à noite. A gente teve que engolir. Calma, vamos esperar, vamos ajudar. Nem tudo nós vamos agora tratar sério para expulsar. Mas vamos considerar. Tem um membro que é mais fraco que outro. E a gente tem que ouvir. Espera, vamos dar uma pausa e vamos ajudá-los. Para a pessoa considerar, às vezes, o que abre a boca dizendo coisas que não é real. E às vezes ofende. E nós estamos no culto de conserto. Pronto, isso é culto de conserto. É o culto de nós tomar Santa Ceia, mas consertado. É. Para ter alegria no coração, para ter paz na alma. Não receber o pão tremendo e nem o cálice ao ponto de virá-lo. Tem alguma irmã que ofendeu a outra irmã? Olha, irmão, nós estamos no culto de ceia, a família de Jesus. É a família de Deus. Eu não tenho receio nenhum de estar falando isto. Como não tive receio de falar para a irmã. Entendeu? Porque a gente precisa conhecer também. Ó. A minha vida é uma carta aberta. Ei, irmão Laura, sua vida é uma carta aberta. Nós somos uma carta aberta. Todo mundo conhece nós e vê como é que nós vamos. Quem é que não conhece o pastor Sila? Todos nós se conhecemos, nós vivemos juntos, nós oramos um com o outro, hein? Se conhecemos. Agora também, eu não posso olhar para todos assim e conhecer todos, só porque eu não vivo com vocês o dia a dia, mas pelo menos estamos na igreja, sabemos o que vocês são, e você está aqui, e você trabalha em outros lugares. Eu não sei a vida de você lá fora. Agora aqui na igreja, a gente tem que ter o cuidado para não deixar você tomar Santa Ceia assim. Se Deus está falando comigo, se Deus mostrou essas coisas, eu estou dizendo, tem algum problema? Você não toma Santa Ceia assim. Você, antes de fazer isso, tenha coragem igual a irmã Manuela da Guia. Minha esposa, vem cá, mãe Inácia. É Inácia, né? É Inácia. Pronto, acabou a história. Quem sabe uma mulher aqui ter ofendido sua esposa, né, irmão Inácio? É? Ele é um pastor, é um obreiro, irmão. Tem mais alguém assim que tem essa coragem de fazer isso? Você tem ofendido seu irmão ou sua irmã? Tenha coragem, irmão. Vem aqui na frente, nós vamos orar por você. E Jesus abençoar. Amém? Tem mais alguém? Você tem xingado quem? Tem murmurado de quem? Fazendo juízo de quem? Que a Bíblia diz a ninguém julgueis. Esse culto é culto de juízo.
Mas é o Deus que julga cada um na sua consciência como é que está. É a palavra. É a palavra que vai penetrar em você que está penetrando, que eu li. Palavra dos evangelhos. E o apóstolo São Paulo também, então, recomenda e diz, olha, não façam isso, que por causa disso o Judas morreu. O Judas foi traído, traidor. O Judas vendeu seu mestre. Você não pode vender seu irmão, você não pode trair a sua esposa, você não pode trair o seu esposo, hein? Ou você está saindo por aí traindo a sua esposa por aí afora? É culto de juízo, irmão. Jesus pode vir essa noite. Aleluia. Jesus pode vir esta noite. Se Jesus não vier, também nós vamos ter com ele. Tem mais alguém? Não tem. Então vamos agora fazer oração. Nesse momento, você baixa a sua cabeça, junte-se à sua esposa, à sua companheira, segura a mão da sua esposa e diga, vamos orar, me perdoa, me desculpe. Aleluia. Aleluia. Pena não ter um microfone para o irmão Sueli, para dar sua voz para todos ouvirem. Mas nós estamos com liberdade na casa do Senhor, temos que nos examinar nós. Cada um escute, examine-se. Se você se sinta assim, vem aqui na frente, minha oração. Os irmãos vão orar, nós vamos orar. Pronto, acabou a história. Vamos orar e Jesus perdoa. A Bíblia diz: meu povo que se chama pelo meu nome, se humilhar, se arrepender, confessar e deixar, eu descerei, perdoarei os seus pecados, sararei a sua terra. Não morra, não viva triste, não faça isso. Você é crente, você vai para o céu, irmão. O céu está reservado para você, tem lugar lá para você, mas não viva assim do jeito que você pensa. E assim o tempo vai passando. Aleluia. Pastores, vamos orar por essas pessoas que vieram aqui na frente. Vamos orar pelos irmãos também. Que não vieram, que não é fácil. Às vezes nessa hora a gente vir. Mas irmãos, eu estou com liberdade do Espírito de Deus para falar para você que é a igreja. Entendeu? Porque às vezes no outro culto você não vem. Mas esse culto de Santa Ceia você vem, é o culto mais compromissado nosso, é o culto de Santa Ceia. Eu antes de sair de casa, eu cheguei no meu quarto, vesti minha roupa e levantei minhas mãos no quarto. Jesus, por favor, eu vou para a Santa Ceia. Eu já li a tua palavra, Jesus. Eu quero sentir a minha consciência tranquila, eu quero sentir paz, porque eu vou usar a tua palavra. Aleluia. Eu não quero ser condenado, eu quero ser salvo. Oh, a tua igreja precisa ser alegre, viva. Maravilha. Não morra, irmão. Não morra, não morra. Não morra! Viva! Oh, meu Deus. Oh.
Aleluia, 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 aleluia. Levanta a sua mão santa para o céu nesse momento, Jesus. Ei, Deus. Oh, Jeová, a tua igreja está aqui. Nós estamos orando por ela, Pai. Vamos celebrar a ceia. Vamos comer o pão, simbolizando tua carne, e beber o vinho, simbolizando teu sangue, o sangue da nova aliança, que purifica de todo o pecado. Dá alegria para a tua igreja, para o teu povo, e que a tua igreja viva, que a tua igreja viva, que a tua igreja viva, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Toma assento, irmãos. Aleluia. Cantamos o hino e agora vamos partir o pão e vamos distribuir a ceia. Pastor Silas, pastor Reuel, pastor Lauro, pastores aqui em cima, desçam para distribuir a ceia do Senhor. 15 irmãs, as mulheres e os pastores venham para distribuir o cálice e distribuir a ceia do Senhor. A Bíblia diz: examine-se o homem a si mesmo. O homem quer dizer, eu, membro da igreja, você também é membro, você é uma irmã, examine-se a si mesmo. Pastor, e o jovem que é membro da igreja, examine-se o jovem a si mesmo. E a moça que é membro da igreja, examine-se a moça a si mesmo. Ela se examina e vê como é que ela está vivendo, como é que ela está andando com o seu namorado, hein? Como é que ela está se vestindo? A Santa Ceia não vai perdoar teu pecado. A Santa Ceia não vai te titularizar. A Santa Ceia, a Santa Ceia é compromisso, é juízo. Você tem que dizer: Jesus, me limpa, me perdoa, me santifica, me ajuda a eu viver e eu vencer essa batalha na minha vida espiritual. Irmãos, vamos usar pela segunda vez isso que nós temos aqui, que é da igreja, porque se faz Santa Ceia no, lá no pavilhão, porque não comporta aqui o tanto. Eu peço que os irmãos levem Santa Ceia para os irmãos que estão na galeria, para não descerem, porque é muito inconveniente descer e subir a galeria. Mas dois irmãos, duas irmãs, com prata Santa Ceia, do pão e do cálice, subam e levam até lá, para que os irmãos não tenham a inconveniência de descer as escadas, mas que eles sejam servidos lá onde eles estão sentados, nos seus lugares. 301 o hino que vão cantar, enquanto os irmãos estão se preparando, vamos cantar o hino e logo vamos servir a ceia do Senhor. Vamos pegar o pão e vamos agradecer, e o cálice pela mesma maneira, e vamos começar a servir a ceia do Senhor. As irmãs de um lado, as irmãs do outro, os pastores, para servir a Santa Ceia. Cantamos o hino 301. Aleluia. Aleluia. Cristo já nos preparou, o manjar que nos comprou, e agora nos convida a cear. O celestial maná, que de graça Deus te dá, vem faminto tua alma saciar. Vem cear, o Mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu que pode saciar, com os pães multiplicou, água e vinho transformou. Vem faminto a Jesus, vem cear. Pausa. Pastor Silas, oramos pelo pão.
e oramos pelo cálice. Nosso eterno Deus, toda a igreja em pé agora, os membros em comunhão com a igreja que vão participar, nosso eterno Deus, nós te agradecemos pelo pão que simboliza a tua carne, o vinho que simboliza o teu sangue, que sirva de gozo e alegria para com todos os teus servos que vão participar. Nós oramos e abençoamos em nome de Jesus. Aleluia. Permaneça em pé e logo vamos servir o pão e o cálice. Continuamos cantando. Eis discípulos a voltar, tem os peixes a apanhar, mas Jesus os manda outra vez partir. Ao tornar a praia então, vem no fogo peixe e pão, e Jesus que os convida, ceia vir. Vem cear, o mestre chama. Mesmo hoje tu que pode saciar, poucos pães multiplicou, água e vinho transformou, que faminto a Jesus vem cear. Quem sedento se achar, vem a Cristo sem tardar, pois o vinho sem mistura ele dá. Também da vida o pão, que nos traz consolação, eis que tudo preparado já está. Vem cear, o mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu te pode saciar, poucos pães multiplicou, água e vinho transformou, quem faminto a Jesus vem cear. Meus irmãos, só vai participar crentes em comunhão, aqueles que foram disciplinados, que ainda não foram colocados de volta na Santa Ceia, não participa, tá bom? Você que não é membro da igreja, entendeu? Ele não é batizado nas águas, você não pode participar da ceia. Você que é de outra igreja, que veio para esse culto, trouxe a sua carta de recomendação, você pode participar. Você é membro, você pode participar da Santa Ceia. Aqueles que vieram sem recomendação nenhuma, que a gente não sabe de onde veio, você deve se examinar agora se você pode ou não pode tomar a Santa Ceia. Não vou eu fazer um julgamento, tá bom? Mas faça o julgamento daquelas pessoas que não são membros. Moço que não é membro batizado nas águas, novo convertido que ainda não se batizou, não pode tomar a Santa Ceia, tá bom? Estou dando esse aviso para vocês saberem a hora que o prato estiver passando. Você não lança a mão para pegar o pão nem o cálice, tenha cuidado. Mas se você está aqui, é membro, e você tem medo de tomar Santa Ceia, você deve cuidar da examine-se homem a si mesmo, examinando-se, vê como é que você está. Eu não vou fazer o julgamento. E aí a Bíblia diz assim, coma desse pão, não proíbe de você tomar a ceia, mas só diz assim, examine-se e assim coma desse pão e beba desse cálice. Se você se examinou, achou que você não está capacitado ou digno de celebrar a ceia, não faça isso, porque depois você vai ter consequências lá fora depois com a sua consciência. Então obedeça e espere, e procure um pastor amigo, um pastor crente, um pastor que tenha responsabilidade. Procura ele e confessa o que você está fazendo, e aí ele vai orar por você, você vai perdoar, vai ser perdoado, pronto, acabou a história. Mas não viva assim, dessa maneira, sem tomar Santa Ceia nunca, porque chega no culto, você escuta a palavra, fica temeroso. Não, irmão, não faça isso não, examine-se, assim coma e assim beba, tá bom? É o esclarecimento que eu estou dando para os irmãos participar da ceia do Senhor, porque todos vão participar com alegria. Não saia daqui triste, saia daqui feliz e alegre. Assim abençoe Deus cada um de vocês. Pode começar a servir.
chama vencerá. Mesmo hoje tu que pode saciar, poucos pães multiplicou, ave vinho transformou, e faminto a Jesus vencerar. Breve Cristo vai descer e a noiva receber seu lugar ao lado do Senhor Jesus. Quem a fome suportou e a sede já passou, lá no céu irá cear em santa luz. Vem cear, o Mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu que pode saciar, poucos pães multiplicou, água e vinho transformou, vem faminto a Jesus encerrar. Bebe Cristo vai descer e a noiva receber seu lugar ao lado do Senhor Jesus. Quem a fome suportou e a sede já passou, lá no céu irá cear em santa luz. Vem cear, o Mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu que pode saciar, poucos pães multiplicou, água em vinho transformou, e faminto a Jesus vencerás. Breve no céu, Jesus. É quantos irmãos continuam participando da Santa Ceia? Aqueles que já participaram, que já se joelharam para orar, agradecendo ao Senhor, sente-se por um minuto. No céu, Jesus, há de aparecer em gloriosa luz. Todos poderão viver naquele dia. Então eu hei de receber de Cristo Jesus, e viverei em plena luz. Oh, lindo céu, eu gozarei de toda dor, por Deus livre serei. Celeste
de luz de Jeová. Breve verei, ó bom Jesus. Vinda do Senhor, desfrutarei prazer quando meu Salvador em glória aparecer. Eis que ele breve vem, os santos levará para a mansão de além, donde virá, e viverei, ó bom Jesus, e viverei em plena luz, no lindo céu. Toda dor por Deus livre serei. Aleluia. Neste momento a mesa que serviu aos irmãos estará sendo servida neste momento entre pastores e as pastoras que serviram a mesa. Enquanto estão chegando de retorno para fazer este ato, amanhã pela manhã, grande escola dominical. Do que se trata amanhã, pastor Sila? Começamos o livro de Romanos. É coisa linda, porque já terminei a lição ontem lá em casa. Então a lição é bonita. Todos os irmãos deverão aproveitar. Vou ver se amanhã eu vou estar também. Para estar na escola dominical. É coisa muito maravilhosa a lição que nós vamos aprender do apóstolo Paulo, coisa extraordinária. E a igreja do Senhor, venha, porque a nossa escola dominical está sendo muito linda, muito bem frequentada também, mas queremos outros mais irmãos. À noite, um grande culto ao Senhor. Onde é que está o pregador da noite, que está de visita de outro estado do nosso Brasil, e ele vai estar aqui pregando à noite. Está pregando hoje um conto de Vila Verde, mas amanhã estará pregando aqui em nossa sede em Camboriú. Vai ser coisa muito maravilhosa. Você não pode perder o culto desta noite, tá bom? E segunda-feira temos reunião na pastor Sila. Segunda-feira, reunião de todos os obreiros. Segunda-feira aqui na nossa igreja, para tratarmos dos assuntos concernentes ao nosso congresso. E neste momento toda a igreja fica em pé, e a reverência também aos que estão participando da ceia nesse instante. Estarão aqui na escola dominical e depois estarão na sala do tabernáculo, na parte de cima, até a meio-dia. Se você quer consagrar, venha consagrar junto com o grupo familiar. Irmão Fabiano, aprova. Onde está o irmão Fabiano? Aí está. O grupo familiar estará em consagração amanhã. Ao sair por essa porta ou por esta, meu irmão, você vai encontrar um grupo de adolescentes vendendo para você um ticket, um estrogonofe. Estão todos eles trabalhando na cozinha agora à noite, para você levar a sua janta para casa quentinha, estrogonofe de frango. Para que eles estão fazendo isso?
porque a maioria deles está no jogral do 34º Congresso. E como nós estamos numa carência muito grande esse ano de financiamento, cada um vai fazer o seu uniforme. Então, para ajudar também o grupo adolescente, coreografia, né? A parte da coreografia. E eles vão fazer a sua parte de coreografia e eles têm um uniforme, cada um vai comprar o seu. Então, eles estão ali hoje no refeitório fazendo estrogonofe de frango para você levar para casa, aquele caprichado para você jantar depois da Santa Ceia e ajudar os adolescentes hoje, né? Tá bom. Pastor Silas, eu estou querendo que você adquira uma Bíblia desta. Eu gostaria que todos os obreiros adquirissem uma Bíblia dessa que está aqui. Não tenho Bíblia para vender, não sou vendedor de Bíblia. Mas eu quero que os irmãos adquiram uma Bíblia desta. Se você não sabe aonde, procure aí a mira de leitura. Mas procure adquirir uma Bíblia desta, por favor. Eu tenho muitas Bíblias. Mas essa aqui eu ganhei de presente da minha esposa. Quando comecei a ler, fiquei encantado pelo escrito e também porque é tudo sublinhado. Bíblia de estudo colorida. Colorida, muito linda, muito importante. Você deve ter uma Bíblia dessa, tá bom? Não participei da ceia, não me trouxeram, vou tomar agora. A Cecília também não participou. Elias também não participou. Elias também não participou. Estávamos cantando. Não perca a escola dominical amanhã pela manhã, meu irmão, minha irmã. 8h30 da manhã estamos aqui em Escola Bíblica Dominical. Maravilha, maravilha. Maravilha, graças a Deus. O relatório dos dízimos e os irmãos que contribuem com a obra missionária estaremos relatando amanhã à noite. Ou terça, amanhã à noite. Segunda-feira de noite é a nossa grande reunião para todos que vão trabalhar no 34º Congresso. Se você deseja trabalhar, segunda-feira à noite, reunião geral. Homens e mulheres, obreiros e não obreiros, todos que vão participar. Terça, quarta, quinta, sexta e sábado é só oração aqui na igreja. Terça, quarta, quinta, sexta e sábado. São 5 dias de oração sem culto, só oração. Das 20 às 21h30, e você é o convidado. Irmãos, é o seguinte, é muito nome que vier aqui trazer os seus dízimos e ofertas. Graças a Deus. Também não é possível nós deixar os irmãos ir embora sem orarmos, agradecendo. Terça-feira, então, nós lemos, para os irmãos saberem que o seu nome foi lido aqui também, tá bom? Então vamos, levanta a sopa para o céu. E ao encerrar esse culto, vão em paz, não vão conversando coisa contrária. Cuide de sair do seu carro da onde está estacionado e vão com cuidado de volta para suas casas, tá bom? Deus, te agradecemos, nós te louvamos, te agradecemos pelos dizimistas e ofertantes. Rogamos que nunca falte na vida deles o pão de cada dia, também a roupa, o calçado, a saúde, tudo que é de melhor. Sejam eles abençoados, protegidos, e que a alegria da salvação esteja de contínuo em suas vidas. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós. Muito obrigado, Bernardinho do Rio Grande do Sul. Volte amanhã no culto. Irmãos, Deus abençoe, um abraço para todos.